Bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui é o Pedro Valadares do Clube Português. Afinal de contas, sociocultural tem ou não tem hífen? O novo acordo ortográfico estabelece que as palavras formadas com o prefixo sócio não têm mais hífen, com duas exceções. Quando a segunda palavra for começada com H, então, por exemplo, sócio histórico continua tendo hífen, ou quando a segunda palavra começar com a mesma letra final do prefixo, ou seja, o O. Então, sócio ontológico também continua tendo hífen, por exemplo. Já as palavras sociocultural, socioeconômico, não tem mais hífen, são escritas juntas. É isso, pessoal. Se vocês quiserem saber mais sobre o uso do hífen no novo acordo ortográfico, eu fiz um texto detalhando tudo, o link está aqui embaixo. Espero que vocês gostem. Um grande abraço e até a próxima.